Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Thank you.
equipe azul derrotou o dragão. Pega essa falta. Esse é o bom. Neutralizado.
neutralizado. A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída. Pega essa. Da equipe vermelha foi destruída.
Ok. Killing spree. A torre da equipe vermelha foi destruída. A equipe azul foi destruída. Esse é o bom.
destruído. Essa forma. Para a equipe vermelha. A torre da equipe azul foi destruída. Implacável. Para trás.
vermelha.